Boa tarde, estamos cá com o Dr. João Borges. Em relação a este tipo de eventos, digamos, de culturais no âmbito da fotografia, eu sei que há toda uma predisposição por parte das entidades para o apoio para estes eventos. Nós, enquanto Arca da Ajuda, obviamente temos tentado dinamizar alguns eventos culturais dentro da nossa comunidade, sendo que os nossos eventos, obviamente, começaram mais no âmbito de festas populares. E neste momento estamos, no fundo, a ir em conta às necessidades da nossa comunidade, também se colocam nesta área da fotografia. Sem sombra de dúvidas que sim, vocês estão de parabéns, a Arca da Ajuda está de parabéns, porque esta forma de tratar a freguesia, o nosso Funchal, estas maratonas fotográficas acabam por ser momentos de imortalizar a nossa visão, uma visão tão bela, tão artística, tão indo ao pormenor, e faz-nos, além de dar uma nova perspectiva sobre a freguesia, alguns pormenores que no dia a dia nos passam ao lado percebidos, são sem sombra de dúvidas uma forma de arte, uma linguagem artística tão própria, e cada vez mais vivemos numa era do digital, damos asas à nossa visão, ao nosso olho mais artístico, através da fotografia. É um trabalho no tempo, não só em termos imediatos, como todos os anos com estas mostras fotográficas, mas que certamente ficará um espólio valiosíssimo, não só para a freguesia da Ajuda, mas também para a própria região. Portanto, é um trabalho muito importante que cabe-nos a nós também, governo e responsáveis pela área da cultura, abraçar e apoiar, não só através de como já fazemos nos nossos museus, por exemplo, o Museu de Fotografia, mas também, quem sabe, de futuro, apoiar uma edição, uma compilação dos melhores trabalhos das diversas edições, ou a tipo de apoios que estaremos nós, com certeza, para apoiar. E uma vez mais, acho que a Arca só tem que estar feliz, são pioneiros, têm sido pioneiros em tantas iniciativas, e uma vez mais são pioneiros em trazer esta iniciativa cultural para a nossa cidade do Funchal e para a nossa região. Muito obrigado.